nosso Vida Melhor tá de volta, num momento super gostoso, porque eu já tô aqui ao lado dela, que é cantora, compositora, começou sua carreira ainda na adolescência, influenciada por cantores como Dominguinhos, Lenine e por manifestações culturais do Maranhão, porque ela é maranhense. Já viajou o mundo levando a sua música, a sua voz maravilhosa, já gravou DVD com nomes fortes como Luiz Melodia, Alcione, Antônio Madeira, e ela tem 13 anos de carreira e agora se prepara para a turnê de divulgação do seu 5º trabalho e traz com ela arranjos maravilhosos. Uma experiência, gente, que ela adquiriu não só no Brasil, mas também no exterior. Eu tô muito feliz com a presença da Flávia Claudinha. Que show! Que voz mais linda! Lindona. Mas para, fica sentadinha aí. Eu tô muito contente de te receber mesmo. E eu tô super feliz de estar aqui. E você é uma simpatia daquelas que, olha, a gente fica encantada de conhecer. Tão linda, tão talentosa e tão simpática. Ah, obrigada pelo carinho. Que mesmo. Bom. Tô muito feliz em estar aqui contigo. Puxa vida. Tava conversando com a Débora, que é a nossa assessora. Que bacana estar aqui, porque tu és uma pessoa que passa uma energia, uma luz. Ah, assim, então a gente vai ficar aqui trocando elogios, Flávia. Me conta um pouquinho, assim, né? Já resumi, mas essa coisa de gostar de música boa, de qualidade, ainda na adolescência, infelizmente, é uma exceção. Não é todo mundo que gosta, né? Como é que foi que você teve acesso a essa música boa de qualidade? Pois é, minha avó sempre ouviu. Minha avó morou junto com a gente, né? Sempre, até a morte, então, até o dia que ela desencarnou. Mas aí, minha avó, ela sempre ouviu muita música em casa. E as cantoras de rádio sempre foram muito presentes. Uhum. Meus pais também, cada um com seu gosto musical. Mas tinha os discos do meu pai, discos da minha mãe. Minha mãe era MPB e meu pai Jovem Guarda. Então, e essas músicas, né, que eu ouvia na infância fazem parte também do meu trabalho. Estrela do Mar, que era uma canção interpretada por Dalva de Oliveira, eu gravei no primeiro disco. Essa música que tá de VG, Mar de Rosas, né? Da época da Jovem Guarda, que meu pai ouvia. Então, acabam fazendo parte ali do repertório junto com essas canções de minha autoria e Flávia, releituras. Como é que você descobriu que tinha uma voz linda? Porque sua voz é linda. Uhum. Eu, na verdade, meu primeiro instrumento foi o piano. Com 5 anos de idade, eu fui numa loja e meu pai ia comprar uma boneca. Eu olhei o piano e não quis largar mais. Ele conta, eu não me lembro disso, né? Mas ele conta que ele tentou me convencer a comprar a boneca, porque o piano, era mesmo de brinquedo, era caro para ele. Uhum. E ele falava, minha filha, a boneca aqui, olha a boneca como é fofa e tal. Eu dizia que não, que queria o piano e começava, eu não sabia tocar, mas ficava brincando, né, com as teclas e tudo. E aí ele acabou que o vendedor convenceu ele a comprar e tal. E esse piano ficou comigo, eu lembro dele até a adolescência, né, que foi quando eu já entrei na escola de música. E na escola de música e na escola em que eu estudei, que foi Marista, eu tive esse contato mais próximo, né, com a música. Eu fiz minha primeira canção, tinha uma gincana lá na escola, e que eu acabei compondo, né, minha primeira canção. Ai, que maravilha. E a vida foi levando, né? A vida foi... Bom, para vocês conhecerem mais, né, tá no fundo, mas eu quero que vocês curtam a voz da Flávia Bittencourt. Canta pra gente, Mar de Rosas, pode Mar ser? Mar de Rosas, vamos lá. Pra gente chorar, hein? Contente eu voltaria, mas isso eu não
coisas, nem sempre o sol brilha. Também há dias em que a chuva cai. Se eu fizesse uma canção de todo o coração e nela eu confessasse que sem o seu amor eu não consigo viver, você talvez até nem fosse entender. É bem melhor você pensar no passo que vai dar, pois há sempre alguém querendo ver um grande amor como o nosso no fim. Isso mesmo você disse pra mim. Não há razão pra ser tão triste, nosso amor ainda existe. Temos muito tempo para amar. Não há razão pra ser tão triste, nosso amor ainda existe. Temos muito tempo para amar. Que lindo. Ai, que linda. Essa música é linda, né? É linda, e essa voz é maravilhosa. Ah, releitura, né? Dos Fevers. E muito linda a sua interpretação. Bom, agora com essa nova turnê, tem shows? Tem alguns shows. A gente está fazendo uma temporada aqui em São Paulo. É, desde meado agora desse mês de julho, a gente começou pelo Sesc. E nessa sexta agora tem show lá na Galeria Olido, que fica ali na São João. Então a gente vai mesclar algumas músicas do novo trabalho já nesse show. Ainda não é o lançamento do Eletrobatuque, que vai ser lançado nas plataformas digitais no dia 19 agora de julho, né? Como então, é que tá o Eletrobatuque, hein? Você traz um pouco dessa coisa do Maranhão pra pois sua é, música? O Maranhão tá muito presente, né? Os ritmos do Maranhão mesclados com o Deep Leak, que junto com o Felipe Tauil, que fizeram a direção musical, a música eletrônica, né? O Deep trabalha com Carlinhos Brown, Vanessa da Mata. Então, a música brasileira ele é algo muito presente no trabalho dele. Então, você vai ouvir tem duas músicas inéditas do Brown nesse trabalho. Então, o forró tá ali presente, mas sem se descaracterizar. Então, a música eletrônica entra ali como mais um elemento, né? Então, não é um disco de remix, é um disco que tem a música eletrônica como um elemento ali nos arranjos, né? Sim. Então, eu tô muito feliz em chegar a esse resultado, assim, com essa galera tão bacana. Então, e eu entendo que isso é muito legal para influenciar a galera até mais jovem que é ligada em música eletrônica e muitas vezes perde a noção do que é música boa. Quer dizer, essa mescla dá a oportunidade dessa meninada conhecer o que é música boa, pois né? Pois é, então é um trabalho assim que a gente, musicalmente, eu tô muito feliz em chegar a esse resultado. E também tem a direção de vídeo do Renato Falcão, que é diretor de vídeo das animações Rio, Era do Gelo, né, que trabalha com Carlos Saldanha. Então, dia 18 a gente já vai poder acompanhar. Então, dia 19 já tá aí nas plataformas. É. A gente vai lançar quatro músicas, né, quatro singles. E a gente vai curtir, com certeza. Flávia, o que não pode faltar no seu show? Pois é. Mar de Rosas é uma canção que não pode faltar nessa releitura que foi gravada no CD No Movimento, que eu trouxe de presente pra ti. Tá? Obrigada, coisa linda, vou levar tá hoje. Tá no DVD também. Que bom. E Vazio, em São Luís principalmente, que é a terra onde eu nasci e onde tem um público também bem forte. Vazio é uma canção de minha autoria. Então, que foi gravada no primeiro disco e tá também no DVD, né? No primeiro então, DVD lá, da carreira. Curtir uma composição da Flávia Bittencourt. Vamos lá. Vazio. Pressinto que esse vento leva algo que eu carrego comigo. Assim como a chuva que cai com a corrente vai e não volta mais.
pressinto que esse vento leve, leva algo que eu carrego comigo. Assim como a chuva que cai e com a corrente vai e não volta mais. Pode o vazio ser assim tão frio e me encher de mágoa e de solidão, mas eu preciso sair desse abismo de vez de tanta escuridão. Que música profunda, né? Pois é, essa música eu compus logo que eu me mudei. Eu morei aqui em São Paulo durante alguns anos e depois morei no Rio, onde fiz faculdade de música, mas na época que eu saí de casa, na época muito jovem, me separando dos meus pais, naquela situação que indo ao desconhecido. Uhum. Então, realmente foi uma fase, foi a fase que retrata muito esse momento, né? Mas é muito legal você poder expressar isso com a tua música, né? Porque às vezes a gente não tem um jeito de expressar e às vezes a gente expressa errado, mas colocar isso em forma de arte... Sim, a música sempre foi uma válvula muito importante nesse sentido, assim, de... eu era uma adolescente, uma criança muito tímida, né? Atualmente eu digo que eu não sou mais, porque a gente é o que a gente acredita. Então eu digo, não sou mais tímida. Mas sempre foi algo real, eu sempre fui uma pessoa introspectiva e a música foi muito importante nesse sentido também, né? Pessoal, né? Mas agora você não é mesmo, porque você é super articulada, né, gente? E tem uma presença de palco maravilhosa. No palco eu sempre me soltei muito, né? A minha casa, assim, é um lugar que eu realmente gosto muito de estar, então... mas no dia a dia, a minha oratória, que eu digo sempre com meu namorado, eu falo, mas essa questão da oratória é algo que a música, né, a arte mesmo, sempre me ajudou muito, né, a poder, né, me expressar. Você não precisava nem falar, podia só cantar, né, gente? Tava cantando aqui. Você trocou de instrumento? Okay. Qual esse é esse? Esse aqui é o ukulele, ou ukulele. É um instrumento havaiano para tocar uma canção que é de um grupo folclórico lá do Maranhão, chamado Boi de Axixá. É um grupo de Bumba Meu Boi. Como é que chama? Bumba Meu Boi. Não, Bumba Meu Boi, eu Boi de Axixá. Boi de Axixá? A música do seu Donato Alves. Pra depois a turma procurar lá, porque hoje em dia a gente ouve uma coisa, já coloca no Google, já vai no Spotify, né? A gente já quer ouvir. Então é Boi... Boi de Axixá. Boi de Axixá. Isso. Tá bom. Então você vai tocar pra gente. Na região da Baixada, lá do Maranhão. É. A joia. Chama Bela Mocidade. Bela Mocidade, vai lá. Flávia Bittencourt. Daqui a pouco a gente vai comer pizza, hein? Oba! Tava conversando ali com eles ainda agora. Quando eu me lembro da minha bela mocidade, que eu tinha tudo à vontade, brincando no boi de Axixá. Eu brincava com você naquela praia ensolarada, e a tua pele bronzeada eu começava a contemplar. Mas é que o vento buliçoso balançava teus cabelos e eu ficava com ciúme do perfume ele tirar. Mas quando o banzeiro quebrava, teu lindo rosto molhava e a gente se enrolava na areia do mar. Quando eu me lembro da minha bela mocidade, que eu tinha tudo à vontade, brincando no boi de Axixá. Eu brincava com você naquela praia ensolarada, e a tua pele bronzeada eu começava a contemplar. Vamos lá.
falar. Mais uma musiquinha pra gente? Só aguardar o Ah, ele foi pegar o violão. É, foi buscar o violão. O que você, quando tá assim, em casa, de boa, o que você gosta de tocar? Olha, o meu marido, né, a gente toca muito em casa. Ele foi músico também, então depois seguiu uma outra profissão, mas a gente em casa gosta de tocar... Pode entrar, Rodrigo. Tem dia que a gente toca muito música brasileira mais contemporânea, Lulu Santos, Rita Lee. Tem dias que a gente já gosta mais, obrigada, mais dos clássicos, Nelson Cavaquinho, Cartola. Faz uma que tá no seu coração, que você tiver vontade de tocar aqui pra gente, né? Vamos curtir um pouquinho mais? Vamos lá. Vou tocar então uma canção de Adriana Calcanhoto. Gosto muito dessa letra. Prestando atenção em cores que eu não sei o nome, cores de Almodóvar, cores de Frida Kahlo, cores. Passeio pelo escuro, eu presto muita atenção no que meu irmão ouve. E como uma segunda pele, um calo, uma casca, uma cápsula protetora. Ah, eu quero chegar antes pra sinalizar o estar de cada coisa, filtrar seus graus. Eu ando pelo mundo divertindo gente, chorando ao telefone e vendo doer a fome dos meninos que têm fome. Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela, quem é ela, quem é ela? Eu vejo tudo enquadrado, remoto controle. Eu ando pelo mundo e os meus amigos, cadê? Minha alegria, meu cansaço, meu amor, cadê você? Eu acordei, não tem ninguém ao lado. Pela janela do quarto, pela janela do carro, pela tela, pela janela, quem é ela, quem é ela? Eu vejo tudo enquadrado, remoto controle. Maravilhosa, Flávia. Deixa eu só passar para vocês aqui os contatos da Flávia Bittencourt, nossa querida convidada de hoje. Quero que você acompanhe também o trabalho dela. No Instagram é Flávia Bittencourt, com dois T's, tá, gente? E o contato para shows. Leva a Flávia para tua cidade com um espetáculo. 219-8200-6449. Lembrando que dia 12, Espaço Cine Olidô no centro, às 8 horas da noite. Ó, vai, aproveita, né?